Pois é, o Mercado Livre mudou mais uma vez as regras lá dos anúncios. E, cara, agora a partir de R$ 79 vai ter frete grátis lá dentro do Mercado Livre. Antes era 120, né? Bem antigamente era R$ 120. Aí depois eles abaixaram para R$ 99 e agora vão mudar para R$ 79. Acredito que eles vão parar aí, né? Tomara que não mude para menos, né? Porque isso prejudica bastante os vendedores, principalmente os vendedores que vendem nessa faixa de preço, porque por causa do frete, cara. Muitas vezes você vai ter que colocar, no meu caso, por exemplo, de 20 a R$ 40, o frete grátis embutido no preço. Então vai aumentar muito, né? E para muitas pessoas, por exemplo, que moram mais perto aqui da região, elas vão ter que arcar com esse frete, querendo elas ou não, né? Talvez elas pagariam no frete por fora, por exemplo, do Mercado Livre, ia pagar 9, R$ 10, elas vão ter que pagar o mesmo tanto que uma pessoa lá do Nordeste ela paga, né? Então é dessa forma como que vai ser, a gente tem que se adaptar às regras do Mercado Livre. A gente gosta? Não, a gente não gosta. Eu não gosto, não acho certo o que o Mercado Livre faz, obrigar a gente a usar a frete grátis, porque a gente mesmo sabe, nós vendedores sabemos que não é grátis, porque a gente tem que incluir no preço, senão a gente sai no prejuízo, não é? Mas infelizmente acontece isso lá no Mercado Livre. Eu vou mostrar aqui na tela rapidinho aqui uma forma que eu encontrei para listar bem rápido todos os seus anúncios que estão nessa faixa de R$ 79 a R$ 99 para você poder alterar mais facilmente, tá? Vou mostrar na tela do meu computador agora. Olha só, aqui tá no resumo do vendedor, né? Aqui tem as novidades aqui, ó. Alteração nos frete grátis, né? Você clica aqui, vai abrir essa página, né, explicando mais sobre essa questão de aumento de frete e tal. E aqui você clica aqui nesse link, ele abre como se fosse um filtro, né, dos seus próprios anúncios, que vai determinar quais que vão ter alteração, né? Então, por exemplo, aqui, ó, todos os meus anúncios aqui de 79 até 99, ele abriu aqui para mim, entendeu? Então, facilita bastante para mim, no meu caso aqui, tomar as decisões, né? Tomar as medidas necessárias para não ficar no prejuízo, né? Porque depois do dia aqui que tá mostrando aqui, 9 de março, eles vão alterar automaticamente. Isso aqui tudo vai oferecer frete grátis. Então, muito provavelmente eu vou ter prejuízo se eu vender algum desses itens aqui, entendeu? Então, eu já vou alterar justamente para não acontecer esse prejuízo. E aí, cara, o que você achou disso, cara? Eu sei que não é nada positivo, é uma coisa negativa para a maioria dos vendedores, principalmente esses que vendem nessa faixa de preço, mas eu queria saber a sua opinião. Comenta aqui embaixo o que você acha disso, o que vai prejudicar, o que vai alterar no seu negócio. Beleza? Eu fico por aqui. Valeu!